Olá, estamos aqui novamente, tá? Dando início a uma nova semana, uma ótima semana para todos nós. Amém? Amém. Então, vamos para a nossa disciplina de ética e cidadania, tá? Dando continuidade o conteúdo às regiões atingidas pela fome. Vamos lá. Então, números de vítimas da fome caem para menos de 800 milhões. A erradicação é o próximo objetivo. A eliminação, quer dizer aí, erradicação, quer dizer eliminar, acabar de vez com a fome no mundo. Então, 72 países alcançaram o objetivo de desenvolvimento do milênio, de reduzir para metade a porcentagem de pessoas que sofrem de desnutrição crônica. Tá bom? Então, 72 países alcançaram o objetivo de desenvolvimento do milênio, de reduzir, diminuir para metade a porcentagem de pessoas que sofrem de desnutrição crônica. Então, 27 de maio de 2015, Roma, o número de pessoas que passam fome no mundo caiu para 795 milhões. 216 milhões a menos que em 1990 e 1992. Cerca de 1 em cada 9 pessoas, de acordo com a última edição do relatório anual sobre a fome das Nações Unidas, né, que é o estado de insegurança alimentar do mundo 2015, e quer dizer soft, né? Eita! Estamos levando uma enchente assim, ó. 27 de maio de 2015, Roma, o número de pessoas que passam fome no mundo caiu para 795 milhões. 216 milhões a menos que em 1990 para 1992. Cerca de 1 em cada 9 pessoas, de acordo com a última edição do relatório anual sobre a fome das Nações Unidas, o estado da insegurança alimentar no mundo de 2015. SORF, né? Em regiões em desenvolvimento de prevalecia, né? Prevalecia de nutrição, que mede a proporção de pessoas que não consomem alimentos suficientes para levar a uma vida ativa e saudável. Quer dizer que em regiões em desenvolvimento, a prevalência de desnutrição, que mede a proporção de pessoas que não consomem alimentos suficientes para levar uma vida ativa e saudável, né? Não come assim um feijão, uma carne com caldo, uma alimentação saudável. Diminuiu para 12,9% da população em relação aos 23,3% registrado há um quarto de século atrás. Segundo o SORF, publicado pela Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, FAO, o Fundo Internacional para o Desenvolvimento Agrícola, IFAD, e o Programa Alimentar Mundial, PAND. Esses órgãos, gente, que estão trabalhando para acabar com a fome, né? Que estão ajudando. Então, eles fazem essas pesquisas para saber se diminuiu, se aumentou, né? Além de ajudar, eles ficam fazendo as pesquisas diversas vezes para ver se aumentou ou não as pesquisas que eles estão fazendo. Então, a maioria dos países, né, monitorizados pela FAO, 72 de 129, atingiram a meta dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio de reduzir pela metade a incidência de desnutrição até 2015. Sendo que, como um todo, as regiões em desenvolvimento não alcançaram o objetivo, apenas por uma pequena margem. A população é grande, né? Este quase completo, né, cumprimento das metas sobre a fome dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, né, mostra-nos
que podemos de fato eliminar o flagelo da fome no decurso das nossas vidas. Devemos ser a geração fome zero. Esse objetivo deverá integrar-se em todas as intervenções públicas e no centro da nova agenda de desenvolvimento sustentável a ser estabelecida este ano, né? Disse o diretor-geral da FAO, José Graciano da Silva. Vamos lá torcer para que dê certo, né? Se queremos verdadeiramente criar um mundo livre de fome e da pobreza, então devemos tornar isso numa prioridade e investir nas zonas rurais dos países em desenvolvimento, onde vive a maioria das pessoas mais pobres e que mais fome passa no mundo, disse o presidente do FIDA, né, Kanaoi Welchulait. Então, como nós sabemos, e nós mesmos, né, nós presenciamos várias crianças, pessoas que catam lixo, pegando comida das lixeiras da rua e comendo, né? Então, isso não é só em outros países, aqui no Brasil. Vamos começar aqui no Brasil, aqui na nossa realidade, aqui mesmo, que nós vemos quase todos os dias. E é triste, né? Então, o que nós podemos fazer? Não estragar comida, não jogar comida, pegar só um pedacinho de banana, jogar no lixo, um pedacinho de maçã. Se você não quer, você corte, guarde para depois, que a nossa parte nós temos que fazer, né? Já que não podemos dar porções de comida, alimentação a várias pessoas, pelo menos a nossa parte eu acho que nós podemos fazer. Que cada um fazendo a sua parte, acho que dá certo, né? Então, com essa leitura aí, e vocês vão fazer a página 97 e 98 do livro de ética, tá? Sobre a fome. Um problema muito sério, não só do nosso país, mas mundial, né? Então, vamos fazer aí as nossas atividades, o que nós podemos fazer, não é? Cada um fazendo a sua parte, dará certo. Então, até logo, tchau. Beijo.